Naqueles días, María partiu para a região montanhosa, dirigindo-se apressadamente a uma cidade da Judeia. Entrou na casa de Zacarias e cumprimentou Isabel. Quando Isabel ouviu a saudação de Maria, a criança pulou no seu ventre. E Isabel ficou cheia do Espírito Santo. Bendita és tu entre as mulheres, e bendito é o fruto do teu ventre. Como posso merecer que a mãe do Senhor venha me visitar? Logo que tua saudação chegou aos meus ouvidos, a criança pôs alegria em meu ventre. Bem-aventurada aquela que acreditou, porque será cumprido o que o Senhor lhe prometeu. Maria disse: Deus que nos ama.
a festa que deu do amor, a festa que deu das crianças que se serve de uma mulher simples, Maria, mãe da igreja, mãe da comunidade paroquial. E hoje, todos nós, nesta preparação para a alegria do acontecimento da nossa padroeira, nós queremos hoje meditar este evangelho de hoje, as promessas de Deus. Queremos meditar o tema desta noite que tem a ver com o nosso evangelho. No ventre de Maria, há um coração batendo. O ventre que carrega a nossa salvação, o nosso Deus Jesus. Deus se serve da simplicidade do povo para mostrar seu poder. E foi graças a esse sim de Maria, a essa opção pela vida, escolher pela vida, que todos nós ganhamos o presente de Deus, a salvação. Maria carrega no seu ventre esse coração bondoso de Deus. Maria carrega no seu ventre o Filho de Deus, as nossas promessas, as nossas alegrias. E esse carregar Maria no ventre de Jesus também vale para todos nós. Todos nós que estamos aqui esta noite, que dizemos no dia a dia sim a Deus e as suas promessas. Cada vez que nós optamos por seguir este Deus que nos ama, cada vez que nós optamos na nossa vida por tornarmos mais cristãos, cada vez que nós optamos na nossa vida por sermos testemunhos e testemunhas deste Deus do amor, estamos carregando no nosso ventre este Deus. Cada vez que nós optamos por dizer sim a Deus, estamos carregando na própria vida este Deus do amor. E cada vez que nós apresentamos este Deus aos nossos irmãos, cada vez que nós apresentamos com as nossas obras este Deus que nos ama, que é solidariedade, cada vez que a nossa vida se torna testemunha de Deus, nós estamos levando a seus irmãos a boa nova, a notícia da esperança do Deus vivo e presente no meio de nós. Todos nós podemos encarnar nesta noite este mistério que Deus feito homem. Nós hoje podemos pensar na nossa vida como estamos gestando no nosso interior, não estando fisicamente, mas sim espiritualmente, de compromisso, como estamos gestando na nossa vida, na nossa comunidade, este Deus. Como estamos nos preparando, através da oração, através do compromisso, para que este Deus possa estar dentro de nós, no nosso coração, e a sua vez nos transmitir este Deus aos nossos irmãos. Como podemos deixar que na nossa vida, na nossa história, no nosso coração, o coração de Deus bata com alegria dentro do nosso íntimo, e o coração de Deus baterá mais ou baterá menos, com mais alegria, com menos alegria dentro de nós, na medida em que nós procuramos reproduzir no dia a dia esse amor aos nossos irmãos.